Jogos em mídia digital é na Nova Era Games. Use o cupom CENTRAL para poder ganhar seu desconto. Link na descrição. Nos últimos meses, a gente só ouve falar de problemas com a Epic Game Store. A gente já teve problemas recentemente com a mega promoção que eles fizeram para tentar bater de frente com a Steam, que diversos desenvolvedores tiraram seus games da loja por completo. A gente teve problema com diversos games que estão sendo exclusivos da Epic Games, sendo que eles não avisam isso previamente, era prometido que ia para a Steam e depois do nada vira exclusivo da Epic Game Store. E entre outros, diversos problemas da plataforma, espionagem corporativa que ela está sendo acusada e diversos outros problemas de falta de conteúdo na plataforma. Mas cara, eu acho que pouca coisa chega ao nível da notícia de hoje, cara. Porque a que ponto chegamos? A Epic Game Store é uma loja que vai bloquear sua conta se você comprar demais na loja dela. É uma loja que você não pode comprar, velho. É impressionante, você não pode comprar, fazer muitas compras na loja da Epic Game Store ou a sua conta vai levar bloque. E isso foi confirmado pelas relações públicas da Epic Games. Então, cara, é uma história impressionante, é inacreditável e a gente precisa compartilhar isso com vocês. Então, galera, quem fala que vocês é o Leandro da Central e agora eu, o White, a gente vai explicar pra vocês essa história incrível da Epic Games Store que tá bloqueando usuários que estão fazendo muitas compras na Epic Games Store, né, cara? Que genial, genial. Mas assim, Lion, eu gostaria que todo mundo agora ouvisse eu falar, só que vai ser ironia, tá? Porque eu sei que tem gente que não entende. Mas assim, a Epic Games está fazendo muito bem para a indústria. Ela está criando uma plataforma onde você compra, cara, na época de crise. Porque ela não deixa você comprar demais, velho. Você não pode comprar ela muito. Ela tá cuidando do seu dinheiro, cara, para fazer você economizar. Para comprar outras coisas. Ao invés de você economizar a sua merenda da escola, agora você vai comer, cara. Você vai engordar por causa da Epic Games. Tá precisando, enfim. Né? Não, é incrível. Pensa o seguinte, galera. Essa notícia é tão absurda. É tão absurda que os caras fazem uma promoção que você não pode comprar muitos jogos, senão você é banido. Ó, uma salva de palmas pra Epic Games, cara. Genial. Os caras são foda. Genial, os caras são gênios, mano. Como vocês sabem, a gente já trouxe aqui recentemente, acabou de começar a Epic Mega Sale, que é uma promoção, né? Um período de promoções incríveis. Termina só da na Epic E3. Game Store, que é pra bater de frente com a Steam Summer Sale. Ou seja, a gente tem um período de alguns dias que vai até o começo da E3, né, no começo de junho, em que diversos games estão com promoções incríveis. Você tem até 75% de desconto em diversos jogos. E além disso, a Epic também falou que qualquer game acima de $15, ela vai pagar pra você, vai te dar um desconto de $10 na compra. Ou seja, um game que custa $15, agora você tá pagando apenas $5. Então é uma promoção muito benéfica, não dá pra negar. A gente até falou várias vezes aqui na Central que é realmente uma proposta muito boa pro consumidor. Eles estão investindo milhões de dólares nisso, eles deixam de ganhar milhões para que a gente consiga descontos. Então isso é uma coisa ótima. Só que, é aquela coisa, era para você comprar muitos jogos. A proposta dessa promoção é você ir lá e encher, né, sua conta de jogos, comprar vários jogos com desconto e poder aproveitando. Só que, se você fizer isso, se você comprar muitos jogos na Epic Game Store, a sua conta é bloqueada, cara. É impressionante, impressionante. O que acontece? Diversos usuários estão relatando que as contas deles estão sendo bloqueadas pela Epic Game Store por tentativa de fraude, cara. Considerando que eles fizeram muitas compras em pouco tempo. Mas tipo, peraí, não é uma promoção? Não é exatamente isso que a gente faz em período de promoção em uma loja? Comprar pra caralho? Porra. E aí tipo, olha só, o streamer Patrick Boivin, ele foi ao Twitter e mostrou um print, cara. Olha só que impressionante. Você vê ali um aviso da loja, da Epic Game Store, e aparece ali, você recebeu $10 de desconto. E embaixo aparece, desculpe, mas a sua conta está bloqueada por fazer muitas compras. Por favor, entre em contato com o suporte. Mano, genial. Quem genial. Projetou a Epic Games Store merece um prêmio, cara. Tinha que estar trabalhando num lugar melhor, velho. Mano, horas depois, o mesmo streamer foi no Twitter novamente e mandou outro tweet falando que eu posso confirmar que eu comprei apenas 5 jogos que iam desde $5 até $50 na Epic Game Store e a minha conta foi bloqueada por possível fraude. Talvez se vocês tivessem uma porra de um carrinho de compras, essas coisas não iriam acontecer. Jesus Cristo. É, mano, tipo... é uma loja
que faz uma promoção pra você comprar muito, e quando você compra muito, você é bloqueado. Impressionante, cara, impressionante. E isso lembrou outra coisa, né? Essa porra dessa loja não tem carrinho de compras. Ou seja, você não pode comprar vários jogos e pagar em uma única transação, não. Você tem que ir lá comprar jogo por jogo, pagar jogo por jogo. E, mano, e os problemas que isso pode acarretar? Como esse aí que a gente tá vendo, né? É, e eles não comentam, tipo, a Epic Games não fez um comunicado dizendo, ou no rodapé da loja dizendo, você só pode comprar um jogo a cada meia hora, senão você é banido, que já é um absurdo e seria ridículo, tá ligado? Então os caras não têm carrinho de compra, o consumidor que foi banido tá totalmente certo no que ele falou, a loja é uma merda, e isso, Lion, a gente pode até lembrar aquela tabelinha, a clássica tabelinha das features da Steam versus a Epic. Dá pra acrescentar agora um carrinho de compras, cara. Né? Porque, ó, já não tinha sharing de conta, você não pode compartilhar sua conta, não tem conquista, não tem transmissão, não tem salvamento na nuvem, não tem fórum, não tem friend list, tipo, você não pode abrir seus amigos durante os jogos, você tem que abrir a Epic Games Store, você não tem gifting, você não tem grupos, você não tem trade, você não tem... você não consegue buscar seus jogos na biblioteca, velho. Não tem suporte a Linux, não tem suporte a mod, não tem gameplay offline. Você não joga offline na Epic Games. Impressionante. Se você quiser jogar offline, você não joga. Na Steam, você joga. E ainda tem gente que defende essa bosta dessa plataforma, tá ligado? Não. Então, mano, não tem nem preço regional, velho. Se você quiser comprar o jogo na Rússia, você vai pagar em dólar. Se quiser comprar na China, você vai pagar em dólar. E aí, como é que faz? Tem ainda gente que defende essa plataforma, velho. Como é que pode, velho? Você não pode tirar print, você não pode criar guia, você não pode criar perfis, você não pode criar análise, você não pode fazer uma lista de desejos, você não pode ter um carrinho, você não pode ter nada, velho. E aí não, as mas pessoas... tem coisas que você pode. Mas tem coisas que você pode, como, por exemplo, spy chinês. Você pode sofrer um spyware chinês, verdade, né, cara? Você pode pagar por exclusivos também. Exclusivos de uma plataforma, né? Ah, é isso que eles têm, cara. Eles têm, mano, eles têm quatro coisas que a Steam tem. Refund, que eles podem fazer reembolso. Pagam por exclusivos. Mano, é ridículo. Sério, é ridículo, velho, é ridículo. E aí a galera ainda vira e fala, ai, mas é só abrir um launcher, para de reclamar. Não, mano, não é só uma porra de um launcher. É a única plataforma que você tem acesso ao game. E olha os problemas que essa plataforma acarreta. Isso só demonstra que a Epic Games está totalmente despreparada pra tentar bater de frente com a Steam. A plataforma deles é porca, não tá preparada, não tem os recursos necessários pra você poder ter esse tipo de transações. E aí quando os caras vão lá e fazem um período de promoção, as pessoas não conseguem acessar suas contas porque elas compraram demais. Ó, é uma loja que você não pode entrar porque você comprou demais na loja. Puta que pariu, mano. É um trabalho de gênio, um trabalho de gênio. E os caras ainda responderam, né? O Nick Chester, ele que é o sênior de relações públicas da Epic Games, ele respondeu a Game Revolution, que também é um website, falando que esse é o resultado de nossas regras agressivas contra fraudes. Todos os jogadores afetados devem entrar em contato com o suporte da Epic Games para que cada caso seja avaliado individualmente. Ou seja, fodeu, né? Qualquer promoção assim que der, vai ter um monte de galera sendo bloqueada, e aí, eles vão ter que pegar caso por caso? Quanto tempo vai demorar isso? Cara, isso na verdade... é o esforço deles pra ser incompetente. É isso que eles são, velho. Só se for. Eles têm uma plataforma que eles não botaram nenhum carrinho, bicho. Mano, é uma coisa simples. Até sitezinho aí de fraude mesmo tem um carrinho. Até site fraude. Site de venda de item roubado. Sei lá, mano. Tem carrinho. Essas porra não tem, velho. Não, e o engraçado é que eu tava vendo alguns posts no Reddit e tinha uma galera falando que se você for na Epic Games... e abrir o Unreal Engine, que é o motor gráfico deles pra poder brincar, o próprio Unreal Engine tem um carrinho que você pode comprar mods e sets. Mas não tem na loja. Sabe, tipo, é da Epic Games, sabe? O Unreal Engine é da Epic Games. E o não Unreal dá pra portar Engine isso, tem né? um carrinho. E eles não copiaram isso pra loja deles. Então assim, ó, genial, cara. Genial, os caras não tem nada e ainda obrigam a gente a usar essa plataforma tosca. Não, e aí vai lá o cara lá do Borderlands 3, né, o diretor, fala que não, a Epic Games está fazendo história, ela está quebrando o monopólio, está fazendo história no mundo gamer, vocês vão agradecer por isso. Agradecer a cabeça da minha trozoba, velho, você vai se fuder, velho. Vocês estão louco, vocês estão comendo merda se vocês acham que isso daqui é bom pro consumidor de alguma maneira. O que vocês acham que isso daqui? É
Eu não consigo fazer compras. Eu não consigo aproveitar uma porra de uma promoção. Quando a gente tenta falar bem desta boceta, eles vão lá e começam a bloquear os usuários. Vai se fuder, mano. Na moral, como que faz pra jogar os jogos assim? Não dá, velho. Não dá. A única plataforma que tem, você não consegue ter N recursos básicos, e quando você vai tentar comprar, você é bloqueado, fodeu. Eu não consigo mais comprar na minha loja. Mano, eu não entendo a lógica desses caras. E, sério, eles ainda falam que não, mas vai chegar no roadmap. O roadmap é tipo o planejamento. Daqui 10 anos. Que eles têm, né? Tipo, planejamento. Tipo, em 3 meses a gente vai adicionar isso, 6 meses vai adicionar isso, 9 meses vai adicionar isso. Aí, mano, eu acho que vai ser que nem Anthem. Vai chegar, tipo, a data e eles vão, sabe? Ah, não, galera, a gente tá tendo alguns problemas, vamos deixar pra 2 meses depois. O cara do Borderlands, tipo, falou, até a data do Borderlands eles iam começar a botar features. Mas assim, cadê? Mano, eu quero pagar pra ver, mano. Eu quero pagar pra ver se chegou a data do Borderlands, vai estar chegando feature mesmo. Olha, o carrinho tinha que estar amanhã já na loja, né? Tinha que estar hoje. Porra, tinha que ter sido implementado agora, velho. Como que não tem uma porra de um carrinho? E eles falam que é sistema de fraude. Olha só, os caras se importam tanto com o consumidor pra fazer um sistema de fraude, mas não faz uma porra de um carrinho. Caralho, que prioridades impressionantes, né? Os caras se preocupam. Você vê o despreparo, cara? Você vê o despreparo, mano, da plataforma? O que esperar de uma plataforma que lançou às pressas e deixou um spyware, né? Pra pegar dados da Steam e depois, quando descobriram, falou: ah, é que a gente fez correndo e esqueceu de tirar. Tá bom. É, mas você não esqueceu de colocar lá os preços, né, e as exclusividades dos games que você tá pagando quando você correr pra fazer isso, né? Isso você não esquece. Quando a gente colocar recursos básicos, você esquece, né? Você esquece de tirar essas coisas também, né, esses spywares. Mano, é uma piada de mau gosto, velho, na moral. É uma piada de mau gosto. A gente sempre teve problema com a Epic Game Store, a gente sempre achou babaca, né, e escroto a maneira que eles trabalham, a maneira que eles estão querendo comprar exclusividade de jogos, sabe? E fazendo essas palhaçadas todas. Agora, tipo, os caras vão lá, faz a primeira sale deles, faz uma coisa legal, e aí os caras vão lá e começam a bloquear a conta porque comprou demais. Uhum. É uma piada, vocês são uma piada pronta. Vocês são uma vergonha, velho. Na moral, vocês são uma piada. Os caras estão ganhando bilhões com o Fortnite, mas assim, eu não sei, acho que eles estão fazendo uma lareira lá de dólar. Os caras estão queimando grana. Porque, assim, investir inteligentemente, eles não estão fazendo. Eles não estão fazendo investimento decente. O que eles estão fazendo com essa grana que eles estão, além, é claro, de comprar exclusivo? Mano, na moral, já se passaram Investe quantos meses? Investe na plataforma, velho. Porra, mano, cadê as features, velho? 3 meses é o cacete. Tem que tá hoje, porra. Os caras vão lá e fazem evento do Fortnite em duas semanas, uma coisa foda, um item da hora, uma caralho aqui, uma buceta lá. E os caras não podem botar na plataforma deles que eles querem bater de frente com a Steam, a porra do recurso básico, velho. Põe não, essa eu, caralho eu vejo, hoje, porra. Eu vejo uns fãs da Central lá perguntando pra gente: ah, vocês não têm código de criador do Fortnite pra gente poder ajudar vocês, não sei o quê? Mano, na moral, a gente tem código do Fortnite, mas a gente não divulga, sabe por quê? Porque a gente não quer um centavo da Epic Games Store, mano. Eu quero caralho. É isso, mano. A gente não quer um centavo desses caras, velho. Quando eu vou jogar Fortnite, os meus V-Bucks vêm tudo do Salve o Mundo, velho. Eu paguei o Salve o Mundo e só vende lá meus V-Bucks, velho. Não pago um centavo nesse jogo, velho. Exato. Eu não dou um centavo mais pra Epic Games Store, velho. É isso. Não, mano. Eu não quero nada da Epic Games, eu só quero uma coisa: que vocês façam serviço decente, velho. Faça o serviço de vocês, eu super apoio vocês quebrarem o monopólio da Steam. Vai lá, mano. Traz uma concorrência decente, mas faça por onde? Faça uma plataforma foda, uma plataforma diferente, com recursos, sabe? Com preços bons, que nem vocês estão fazendo, velho. Os desenvolvedores já querem ir pra Epic Games, por quê? Porque lá a taxação é melhor, velho. Os caras ficam com 88%, enquanto na Steam, a Steam papa 25, 30, velho. Então assim, os desenvolvedores querem ir pra aí. Faça a gente querer ir pra aí. Mas para de enxotar exclusivo, velho. Para de botar essas features cagada. Começa a trabalhar nessa porra. Você quer isso? Faça por onde, velho? Meu Deus, é um absurdo, cara. Isso aqui é uma piada. Vocês são patéticos. Na moral, o que vocês acham desse absurdo que o cara vai lá, compra muitos jogos e é bloqueado? Você já passou por isso alguma vez na sua vida? Você sofreu esse bloco também? Comenta com a gente alguma experiência sua e fala a sua opinião sobre essa notícia bizarra, essa piada da Epic Game Store. Deixa a sua opinião nos comentários. Enfim, galera, não se esqueça de se inscrever e clicar no sininho de notificações, assim você não perde os nossos próximos uploads, debates e opiniões aqui na Central, beleza? Quem falou com vocês foi o Lion White, muito obrigado pela sua atenção, espero que vocês tenham um ótimo dia, uma boa sorte nos campos de batalha e até mais, valeu!